got a moon out of my window in the night. And I got a sun out my doorway when it gets light. I got storms. De casa. Boa tarde, seu padre. Ei, por favor. Sim, a Isabel. Boa tarde, seu padre. Boa tarde. Deus te abençoe. O senhor deseja que eu comer alguma coisa? Vamos se assentando. Um cafezinho, por favor. Ah, minha filha, vem cá falar com o padre, vem. Boa tarde, seu padre. Boa tarde. Muito leve. E a outra inútil tá fazendo o quê? Que não vem ajudar? Inútil! Tá fazendo o quê? Que não me ajuda? Out of my way.